Gena. Gena, os pecadores daqui são presos em tumbas para sempre e são protegidos por demônios. Eles dizem que este é o inferno para quem apoia leis injustas ou as cria. Acho que podemos dizer que é o inferno dos claustrofóbicos. Ok. Tá, então eu quero agora. Este aqui? Guardião de sequências? Não. Aqui, sua fúria nunca pode cair abaixo de 4. Eu vou com esse daqui. Esse aqui é meio memes. Vou pegar esse daqui, velho. Arma, eu vou com esse daqui mesmo. E bora. I know what you're thinking. In fact, Hell was thinking it too. You can't lose that bad 4 times in a row and think winning is in your future. Everyone was starting to think the same thing. The unknowns, the Hellsinger, so on. But what would it mean? Maybe the unknown takes the throne of the judge. Maybe worse. No one was sure, but that memory of mine about her, that flash, made me sure about one thing. The All wasn't going to be able to ignore us. Things had gone too far. And when things go too far in Hell, well, then it gets complicated. I knew the end was coming. My orders are to safeguard the Hells, so I must do the unthinkable now. Vai dar uma tunada nos bichos? I tell you this, whoever said Hell's other people never met an angel. Ah, pronto. Vai vir anjo agora também. Caralho, eu sou o lobo então, né? Da DC. Eu tô batendo tanto no inferno quanto no céu. Eu sou o marido dos dois. Muito bom. I was not looking forward to meeting any of Heaven's reps. Unknown didn't seem worried though. Me? Yeah. Crazy the judge would call on Heaven, right? 1,000 Hells to marshal and she turns to deal. Eu apertei as teclas de aderência do Windows. Todo shift. Eu vou comentar de boas-vindas. Vocês
Zareth did its sanctimonious heavenly Avenger thing. Demons and angels on the same side. Zanjin é sinistro. We'll be right back.
between the angels and us, no sir. Opa. I did get the sense they were even more depressed being here than us. Então. Tá certo isso? Alô, oi, então. O cenário não quis voltar, não. Ué? Como é que eu vou achar o caminho aqui, meu Deus? Achei o caminho, foda-se. Ainda tá valendo. She ain't gonna stop now. O cenário ter quebrado ali me ferrou um pouquinho, velho. Oh, minha pontuação tava alta até, velho. Vamos parar com o resto. Tentar mais uma vez, se não der certo, eu vou a mimir. Sobre isso, vou pular aqui que eu já vi a cutscene hoje, né? And angels on the same side. It was awkward. The rings are dawning on the earth. Now they all fly.
que tinha matado todos. Unknown leaves the angels and demons dead behind her. Acho que vou ter que reparar a jaqueta do meu jogo, tem uma coisa dando muito errado aqui. Questão de cenário. Não sei nem onde eu tô. Sozinho aí. Oi. Ah, a única vida que tinha disponível tava lá em cima, velho. Que ódio que eu tô, mano.
Bom, é tão fácil quando não, que eu não quero, né? Olha o dano desse bicho, cara, na moral, velho. Estou preso. Vamos nossa parte mais estreita dessa bosta. Eu quebrei uma cura ali sem querer. Não tem como evitar, velho. Essa daqui também. Vou ter que dar uns dash, cara, que é impossível. Aqui não tem mais cura, então vamos nele.
dash chato, mano, que ele teleportou o mapa inteiro em 2 segundos, cara. Na moral, é só chegar perto. Finalmente. Eu queria pegar a vida que tá ali em cima, peguei. Caralho, que bicho chato, velho. Nossa, cara, na moral, essa parte não é de Deus, mano. Mesmo tendo anjo. Também tem gente pra caralho que eu lembro. Vou usar isso aqui pra limpar rápido. Opa, que doce. Por que curou só metade, velho? Por que curou tudo? Nossa, não sei o que tá me dando tanto dano, mas pô, esse bicho tá na minha cola como, velho? Boss é mais fácil. Ah, cara, acho que parece um anjo, eu tô bugado, né, velho? Ah, que legal. Caralho, velho. Você perde 5 segundos preciosos da sua vida quando você cai em cima de um bicho que não tem como sair, velho. Ai, meu cacete, viu? Nossa, na moral, eu nunca vou matar esse boss. Na moralzinha mesmo.
Demons and angels on the same side. It was awkward. Dead behind. Oi, Rift, boa noite, valeu pela presença.
Mas essa cura tá me tirando, né, velho? Por nada, velho. Só que agora eu guardei a cura. Ah, vai tomar um cura. Mais um mês nessa caralha. Boa noite. Obrigado aí pelo resub de 22 meses, valeu pelo apoio, velho. Quem ganhou o sorteio? O João ganhou. Bom que ele nunca tinha ganhado um, então. Ajuda aí, clone.
Chega, jogo! Finalmente cheguei no boss de novo, véio. Cacete, que dificuldade essa tela, velho. Caralho, velho. Até parece que tá na última dificuldade, né, velho? E tá mesmo. É bom demais, velho, Gameron. É muito bom, velho. Aí basicamente você tem que acertar os tiros no ritmo da música, véio. É basicamente um Doom ritmado. Perdi uma boa oportunidade. Tá sem munição, essa bosta. Opa, não vi você aqui não, amiguinho. Dá licença. Cacete, velho. Ainda tem uma cura por aí, né? Mas vamos tentar segurar aí. Ah, esquece que eu falei, tem a porra do anjo aqui, velho. Apesar do clone agora, meu Deus do céu, velho. Tem
Demônio teleporta também. Agora sim. Caralho, velho! Gente! Calma aí, velho! Na moral, eu vou dar um pouquinho, mano. Ai, por favor. Morre, desgraça! Ah, que ódio dessa fase, velho. Tô 3 horas nessa aqui, velho. Ou 2, pelo menos. Puta que pariu, velho. Ok, ok. Tô até com medo de fazer esse tormento, pra ser sincero, velho. R$8.900.000. Não foi a melhor coisa do mundo, mas... estamos no 1.461. Pra quem chegou em 5.000 já, acho que tá bom, né? Vamos ver o top 10, só de curiosidade. 16 milhões. Sempre 16 milhões, né, velho? Caralho, vai quase um negócio aqui agora. Buraco sem impede a utilização de qualquer tipo de cura nessa tormenta. No entanto, quanto mais perto da morte você estiver, mais forte ficará. A maldição e poder de Buraco, o arquidemônio das feridas, é que tem sua terrível presença. Nenhuma lesão se regeneraria. Quanto mais machucado estava, mais forte eram seus ataques. Vamos tentar fazer isso daí. Caraca, velho. Triste que amanhã já é segunda-feira. Só a tristeza define, velho. 99 demônios só? É, isso tem no Doom também, mas me incomoda mais aqui, velho.
Não tem como, ela. Três anjos atravessando o cenário, não tem nem o que fazer. Três anjos que atravessam o cenário, cara. Que coisa maravilhosa desse detalhe, né? Ah. Acho que vou tentar mais uma vez só, senão eu vou parar por aqui. 7 horinhas já tá bom. Esquiva que ele fica flicando agora, hein? Mas eu não tinha isso aqui não. Thank you.
Nossa, velho. Qual que é o que tá dando isso aqui? Matança no ritmo? Olhando a sequência, não é tão bom não. Qual que é o próximo? Só pra curiosidade. Nihil.